試合の感想を教えてください。A minha impressão que foi uma que eu tentei derrubar a todo momento e o Renata conseguiu defender os golpes, não consegui conectar nenhum golpe nele, mas acho que foi uma luta bem movimentada, que ainda não assisti a luta, mas pelo decorrer da luta eu acho que foi uma luta bem movimentada. 私の印象としては日向選手がよく守っていたなという印象です。動きはかなりあったんですけれども、自分の攻撃を当てることができなかったという感想です。ただ動きはよくできていたと思います。1ラウンド目 の三日月蹴りは、聞きましたでしょうか。No primeiro round você recebeu aquele chute dele de meia lua, tipo como se chama, tem o nome de 三日月蹴りという名前を トーキック、ギラAndre? Andre? Entendi, inglês? Tô aqui que tá meio de dia. Ah, entendi. E recebeu isso e foi muito forte? Foi, deu muito prejuízo para você? Que na verdade esse golpe, ele, quando ele é conectado, ele, o corpo ele dobra, né? Quando esse golpe ele pega bem na boca do estômago, o corpo dobra, não tem como ficar de pé. E eu respirei fundo, tentei me recuperar e voltei pra luta. Mas é um golpe muito forte. É como se fosse uma joelhada na boca do estômago. Então é um golpe que, pro Renato, é um golpe que combina bastante. E ele foi feliz e acabou me acertando esse golpe. E eu consegui voltar na luta. Ele é um conexão de golpe muito bom. 体に2回攻撃を受けた時に足で立っていられなくなりました。その時に深く呼吸をするようにしたんですけれども、胃の部分を強くやられたので、やられてしまいました。コンビネーションがすごく上手い選手だと思いました。彼の方がうまくやったと思います。何度も、右腕を蹴られてましたが、ダメージはありますか。Ele chutou muito no seu braço direito e recebeu muito golpe e prejudicou muito o seu braço direito. Então a tática dele foi minar o meu boxe, né? Mas é isso na luta, né? Eu parei na frente, puxei ele para trocação e ele foi. E o jogo dele é esse, né? Ele chuta bastante nas lutas. Eu já sabia que eu ia encontrar isso. Eu já sabia que ele ia fazer isso. Então eu já estava esperando tudo isso e realmente ele chutou bastante na luta e conseguiu vencer. それが彼の戦略だったと思っています。試合というのは大体そういうもので、彼はキックが多い選手だということはよく知っていましたので予測もしていたんですけれども、確かに彼のキックをかなり受けてしまいました。今後の目標を教えてください。 Qual é o seu plano para daqui para frente? Bom, depois de tudo do ocorrido que aconteceu comigo e eu estou vindo de algumas derrotas, eu acho que é isso aí, né? Respirar fundo, montar meu treinamento certo, fazer uma boa estrutura para que eu estou chegando cada vez mais próximo da vitória, né? Então, cada vez mais eu estou ficando mais confiante no ringue, estou lutando mais e toda vez que o Caio me dá uma oportunidade, eu sempre vou entrar para tentar derrubar a todo momento. Esse é meu estilo e esse é meu plano, né? Tentar vencer a próxima luta a todo custo. Já estou vindo de derrota e eu acho que isso está me fazendo mal e eu tenho que reverter esse quadro, né? Vou fazer tudo para reverter esse quadro para poder chegar a uma vitória. まずは今日起こったことを自分の中で整理をして受けた傷を治したいと思います。まずは深く深呼吸をして、新たにまた練習をし直したいと思います。いつでも勝つためにやっていきます。リングの上で自信を持てるために今後も機会をもらってやっていけるようにしたいと思います。まず相手を倒すスタイルというのが自分のスタイルですので、それを取り戻すことで、今回負けたのはすごく残念で悪いことですけれども、それを挽回したいと思っています。